Olá, sejam bem-vindos. Está começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora tem eu, Nilson Araújo, trazendo para você o que é notícia na nossa cidade e também na nossa região. Se inscreva no canal da TV SB Notícias, clique aí no gostei e também no sininho para que a gente possa notificar você todas as vezes que nós postarmos um novo vídeo aqui no nosso canal. Tá certo, minha gente? Olha aí, tem o nosso WhatsApp também, pode mandar fotos, imagens, vídeos, seja repórter por um dia aqui do nosso jornal. O WhatsApp está aparecendo aqui na sua tela, participe, interaja junto com a gente. Bom, começo hoje aqui com o nosso jornal da TV SB Notícias, com uma triste informação, uma criança de 10 anos que acabou morrendo, foi no início da noite de ontem. Veja só a foto desse menino, garotinho muito bonito. A gente fica muito chocado com uma situação como essa. Ele faleceu ontem por volta das 7:30 da noite. Ele caiu de uma árvore, é o Eduardo Fontolan. Caiu de uma árvore lá no bairro onde morava no 31 de março. Ele foi socorrido e levado até o pronto-socorro, mas permaneceu internado no hospital porque houve complicações com a queda. Nossos sentimentos aqui à mamãe Giovana e também ao papai Rafael. É lamentável, triste, muito difícil, né, para uma mãe e para um pai ter que enterrar aí o próprio filho. Muito triste mesmo. O enterro será hoje às 4:30 da tarde no cemitério dos Lírios, Zona Leste de Santa Bárbara do Oeste. O corpo está agora nesse momento lá no velório municipal Berto Lira. Bom, a gente vai falar agora, vamos para Limeira, é isso? Limeira, olha aí, o bispo da Diocese de Limeira, Dom Wilson Dias de Oliveira, renunciou o cargo nesta sexta-feira. O pedido foi aceito pelo Papa Francisco e que já nomeou Dom Orlando Brandes, que é arcebispo de Aparecida, para o cargo. O bispo Wilson Dias é investigado por extorsão e enriquecimento ilícito, além de encobertar também os supostos casos de abuso sexual cometidos por um padre lá na cidade americana, né, que inclusive está suspenso das funções de reitor e pároco da Basílica Santo Antônio de Pádua, em Americana. Bom dia, boa tarde, boa noite, ótima sexta-feira para todos vocês que nos acompanham aqui, ó, todos os dias pelo portal SB Notícias, também pelo canal no YouTube. Vai se inscrevendo lá, tá certo, pessoal? Dois focos de incêndio foram registrados na tarde de ontem, quinta-feira, em áreas de mata, em postos diferentes aqui da cidade de Santa Bárbara do Oeste. Um deles, você vê nas imagens, veja aí, ó, uma área pública na rua Narciso Bizeto, bairro San Marino. Já outro foco é uma área com plantio de cana, próximo à estrada da balsa. Uma equipe da usina se movimentou, né, para ir até o local para poder conter aí o fogo. E tem que ter bastante responsabilidade por parte nossa também, né? Por parte aí das pessoas, do ser humano. Olha, conscientização é com a dengue também, gente. A gente volta a falar desse problema, tá empesteado, né? Como se diz aqui no interior, uma epidemia e com mais de 1.500 casos de dengue já confirmados na cidade de Americana. E a Americana é a terceira cidade da região a confirmar o quê? A falta do inseticida usado para, né, pros fumacês para combater o mosquito na fase adulta, né? O Aedes aegypti. As outras cidades, Campinas e Mogi Guaçu, que são os outros municípios que estão aí sem o produto também. O inseticida é fornecido pelo Ministério da Saúde e que alega, né, que a empresa
que produz o material teve um problema na formulação do inseticida. A previsão é que o produto volte a ser distribuído pelo governo em junho, ou seja, só o mês que vem. Olha, teve mais uma morte, ou seja, a sexta morte por febre hemorrágica. Em Americana, a vigilância confirmou que recebeu a notificação nesta quinta-feira, a sexta morte por febre hemorrágica, suspeita de dengue. Trata-se de um homem de 82 anos, morador da Vila da Inês. O paciente passou por atendimento médico no dia 6 de maio, num hospital particular, com sintomas semelhantes da dengue. No mesmo dia, ele foi levado, internado no Hospital Santa Bárbara, permanecendo lá até o dia 10 de maio e morreu no dia 14. O bairro tem 22 casos confirmados da doença. Você vê aí, prontos-socorros superlotados, unidades básicas de saúde, os postinhos lotados, pessoas passando mal, pessoas contaminadas, pessoas da mesma rua, né? Teve uma rua aí que teve mais de 8 casos de dengue. É um absurdo isso aí. E nós temos que ter consciência também, não jogando lixo nas vias públicas, os entulhos. A gente tem que preservar, nós temos que preservar o meio ambiente. Isso engloba muito a educação da população. E você pode denunciar, não precisa se identificar. Liga para o 153, que é o telefone da Guarda Civil Municipal. Tem um telefone também da Fiscalização aqui de Santa Bárbara do Oeste, a FOP, que é o 3463-7878. Denuncie, gente. Vamos manter aí uma cidade limpa. O mosquitinho, ele só espera ali a oportunidade. Aí deu a oportunidade para ele, deu ali, ó, sobrou para ele na reta. Aí ele, aí forma-se o criadouro, a larvinha, aí o mosquito, né, tá aí, ó, causando esse transtorno na nossa região toda. Eu nunca vi tanto caso de dengue como a gente tá noticiando nos últimos tempos, hein? E é claro que os municípios, as prefeituras também têm que fazer a parte dela, o trabalho de conscientização, né, para que a nossa população, as pessoas tomem essa consciência que a gente acabou de falar aqui. Bom, Jornal da TV SB Notícias vai ficando por aqui. Para você uma ótima sexta-feira, um ótimo final de semana. Fiquem todos com Deus e amanhã tem festa lá na Capela Santa Rita, no bairro Santa Luzia, grandiosa quermesse, comemorando aí o dia da padroeira Santa Rita, que será comemorado no dia 22, na próxima quarta-feira. Vai lá, vai ter quermesse, festival de prêmios, vai tá bom demais. Valeu, gente, até segunda. Beijo do Nilson Araújo. Tchau, tchau.